Como é que é, malta? E aqui com vocês é Rico Fazeres e sejam muito bem-vindos a mais um fantástico episódio de Subnáutica. Amiguinhos, agora obrigado a todos pelo magnífico apoio. Hoje é dia de Natal, são, Ricardo, 5h20, meu. Saí da mesa há bem pouco tempo, aquele almocinho de Natal com a família, com o Tijão, com a Tia Adelaide. Bem demorado e bem apetrechado. Zezocas, entretanto, o episódio anterior estreou às 4 da tarde, é um episódio de 1h30. Ainda está a acontecer, faltam mais 10 minutos para o episódio terminar. Isto dia 25, como é lógico. E pá, eu estava a ver, estava a conversar com vocês um bocadinho no chat. E pá, e apeteceu-me vir aqui. Apeteceu-me vir aqui porque temos que terminar, né, amiguinhos? Temos que, como é que se diz? Terminar de dar um olhinho no Aurora, né, amiguinhos? Foi onde nós ficámos. Bom, entretanto, grande obrigado a todos pelo magnífico apoio que vocês têm deixado. Não se esqueçam de arrebentar com esse botãozinho do like. Não se esqueçam que o link da descrição está aí para vocês acompanhar esta série desde o início. Embora, vamos continuar a nossa aventura. Siga. Entretanto, estou cheio de sede. E fome não vale a pena. Não vale a pena. Fome não, porque isto está a 75. Quando tiver nos 25 é como isto, ok? Vamos então, Ricardo, mamar uma destas aqui, ok? E vamos nos fazer. Bom, entretanto, já tínhamos visto os dormitórios todos. Sabemos que temos que voltar para trás ali por aquela porta, para voltar tudo para trás, para regressarmos à sala da usina nuclear, acho eu, ok? Mas, entretanto, no episódio passado, quando andei aqui, pá, eu não sei porquê, mas será esta a mesa que a gente precisa? Não, eu já consigo fazer esta mesa, não já? Já. Eu preciso de um aparelho qualquer para fazer upgrade ao meu Simov. Aliás, ele não se chama Simov agora, chama-se Pinguim Aquático. Vamos tratá-lo por Pinguim. É o nosso Pinguim. Bom, bora mergulhar e nós, no episódio passado, tínhamos visto que havia um caminho por aqui, amiguinhos. E é para lá que nós vamos agora. Vou só espreitar para ver se por aqui está tudo visto, está tudo feito. E está tudo descoberto. Tá? Aqui não tem nada, né? Deixa-me só tentar fazer aqui um pequeno scan para ver se dá para fazer scan a isto. Não dá. Isto é a sala onde estão os reatores do Aurora, acho eu, né, amiguinho? E nós viemos até aqui no episódio passado, que eu depois voltei para trás porque faltava ver os dormitórios. Eu vim até aqui e descobrimos que isto aqui tinha continuação. Lá está, tem continuação por aqui. E bora, vamos continuar. Não se esqueçam desse lado, arrebentar com o botãozinho do like, é muito importante, ok, amiguinhos? Gravar, bora. Vou tentar trazer mais um episódiozinho grande, amiguinhos. Isto não é só porque eu quero trazer episódios grandes, é porque me apetece jogar também, né? Como é lógico. Foi até aqui que viemos no episódio passado. Caraca, por Deus. Ok, informações da caixa preta do Aurora. Pá, se calhar convém ver esta porcaria e respirares, não? Era boa ideia, não, Rico? Ok, sim. Deixa-me lá ver aqui. Informações da caixa preta do Aurora. Iniciada a manobra de assistência gravitacional propulsada ao redor do planeta 454. Detectado pulso de energia de alta velocidade da superfície do planeta. Sinal de emergência enviada para a central de comunicações da Altera. Impacto detectado. Baía de cápsulas sobreviventes comprometida. O envio de comunicações foi comprometido. Iniciada a invocação de emergência. O controle manual transferido para o capitão Hollister, cápsulas de sobrevivência de 1 ou 25 lançadas. O que, a minha é 5, se não me engano. O que quer dizer que existem neste mar 25 cápsulas. Se elas sobreviveram, alguma delas. Com sucesso, foram lançadas com sucesso. Entrando na atmosfera planetária, o impacto massivo registado, escudo do núcleo foi comprometido. O sinal de emergência recebida de 8 cápsulas da superfície. Pelos vistos, só 8 cápsulas das 25 sobreviveram, será? Sinal de vida humana detectado a longo alcance em T mais 8 horas. 1. Pessoa desaparecida, o chefe da manutenção de sistemas não essenciais, Gabriel Robinson. Solução do resgate do headquarter do Altera recebida a T mais 8 horas no terminal de alta prioridade da cabine do capitão e a falha do equipamento. Pronto. Entretanto, temos aqui formas alienígenas. Que formas alienígenas são estas? Ah, é o arbusto bulbo gigante que
tínhamos encontrado, ok, que eu ainda não tinha visto. Bora, vamos voltar a fechar isto, que é importante, que é para não me trocar todo, pá, porque isto tem aqui tretas que nunca mais acaba. Detetando atividade vulcânica e várias assinaturas eletromagnéticas em comum na região. Tenha cuidado ao mergulhar mais fundo. Bom, bora, vamos continuar, amiguinhos. Isto está feito, deixa-me só tentar talvez fazer scan nesta bosta. Não dá, não? E aqui? Também não dá e também não dá. Ok, então vamos continuar, bora. Isto tem continuação aqui para este lado, deixa-me só ver se por aqui tem alguma coisa que eu possa apanhar. Não, não consigo enfiar ali. E bora, vamos continuar para aqui. Bateria. Olá. Abrir porta. Vou precisar de Ricardo. Vou precisar disto. Bora. Tenho que ter cuidado relativamente ao meu oxigênio. Pá, e depois ainda temos uma porta destas por abrir logo ao início. Quando cruzámos naquele alto de cruzamento, que íamos para a Bahia, dos veículos, íamos para a Senda do Capitão, íamos para os dormitórios. E tem a parte do reator, que era o que alimentava supostamente o Aurora. Vou voltar só um bocadinho atrás, amiguinhos, na esperança de poder respirar e retornar com o oxigênio. Vamos fazer isto. Bora, vamos mergulhar outra vez e vamos continuar a explorar aqui uma nova sala. Merda, não dá para fazer scanner a nada disto, não? Isto é a sala do reator, será? Não faço puta ideia o que é isto. Bom, vamos respirar aqui um bocadinho. Mais uma bateria. Não tem nada. Porra, está aqui uma sala de códigos. Que código é que é para pôr aqui? Eu tenho para aqui um código qualquer. Tenho para aqui um código que me falta. Que me falta colocar, amiguinhos. Dados baixados, códigos e pistas. 2679, será este? Aposentos do capitão, não, isto já está aberto. Será isto? 1869. 1 8 6. Caraças, pá! Esta merda está a abanar toda, meu. Ah, please. 1 8 6 9. Também não é. Estranho. Entretanto, isto deve dar para apagar este fogo. Mas eu tenho a impressão que tem outro código. 1869. 2679. Isto era do capitão. 1454. Um 454. Deixa-me lá experimentar este aqui. Antes de tentarmos apagar aqui o fogo. Entretanto, temos ali uma porta ali ao lado também. Nossa, esta merda abana para caraças, mano. 1 4. Como é que é? 1454. Puta-se. Caraças, mano. Não dá, Zé, não dá. 1 4 5. Estranho que eu não consigo nenhum dos códigos aqui, mas estou a achar isto estranho. Bom, o que eu posso fazer também é experimentar os códigos todos que eu tenho, né, amiguinho? Porra! Aí não vais bugar agora, jogo, vai? Tem um extintor a 0%?
100%. 100%. Caraca, esta merda está mesmo toda ardida. Que é isto? Faço puta ideia, mas a gente já vê, amiguinho. A gente já vê. Deixa-me só ver a porta anterior. Pô, se tem para aqui códigos para caraças. Nenhum dos códigos funciona, meu. What the fuck? Um. Quatro. Cinco. Quatro. Dois, seis, sete. Vou experimentar tudo, meu. Pode ser que funcione. Dois. Seis. Sete. Nove. Um, oito, seis, nove. Um. Um. Oito. Seis. Caraças, foda-se. Ah! Seis. Nove. Ai, meu, mas eu não me lembro de ter falhado nada, meu. Um, quatro, cinco, quatro. Isto já tinha experimentado, não é? Quatro. Cinco. Quatro. Dois, seis, sete, nove. Um, oito, seis, nove. Um, quatro, cinco, quatro. E não temos mais nada. O que é que será, amiguinhos, aqui por trás destas portas? Eu não me lembro de ter falhado nenhum... Como é que se chama? Não me lembro de ter falhado nenhum pad. Bom, vamos explorar isto. Pode ser que a gente aqui... Oi? Oi? Ah, não bugaste o jogo. Rico, bugaste? Já, yeah, bugamos o jogo. Oh, shit. Ah, eu não acredito nisto. Eu não acredito nesta merda. Bugamos o jogo. Putz. Dizes, ah, que isto só queria passar para lá dentro do mapa, meu. Estão a ver esta sala? Foi aquela onde eu morri que fui mordido, olha. A gente veio lá de cima. Aqui em cima temos aquela, sei lá, só queria passar para lá dentro do mapa, porque eu estou do lado fora do mapa. Não sei como é que eu fiz isto, meu, mas consegui bugar o jogo. Não me perguntem como. Eu só queria entrar, ando aqui à procura de um cantinho para voltar para dentro do mapa outra vez, meu, que não consigo. Era só o que eu queria. Olhem aqui esta sala. Já estivemos aqui nesta sala. Vocês, consegui dar a volta, não me perguntem como. Olha onde é que eu voltei. Fora, buguei o jogo. Por fora do jogo, vim dar outra vez aqui. Vim dar a uma cena que ainda não explorámos, que foi ali. Consegui vir por trás desta parede, conseguir atravessar a parede e voltar cá para dentro outra vez. Não me perguntem como é que eu fiz isto. Bom, a gente já vai explorar aquilo ali. Vamos continuar a fazer aquilo que estávamos a fazer, que eu já nem me lembro onde é que estávamos. Eu acho que é por aqui. É por aqui. Deixa-me lá só ligar a lanterna. Ai, eu não invento outra vez, Rico. Zé, eu não fiz de propósito. Isto expulsou-me para fora do... Ok, é para aqui. Aqui está a sala grande. Ok, tudo bem. Agora, que é os dormitórios. Aqui foi onde começámos o episódio de hoje. Zé, não sei. De alguma forma eu buguei o jogo e consegui atravessar a parede. Porra, se calhar convém... Pois vida, não, Rico? É que se apanhas mais um choque deste, vais com os porcos. Para aqui, isto foi o que fizemos hoje, no episódio 2, finalmente. Zés, vocês não imaginam, já estava pelo menos há 10 minutos a dar a volta por fora do cenário, dentro do Aurora, mas fora do cenário. Pá, vi muita coisa que não queria ter visto já. Pá, não é nada de importante, é aquela sala do lado, por exemplo, e sei lá. Bom, não interessa, vamos ultrapassar isto. Entretanto, ficámos ali naquela sala que não tem código nenhum para nada. Ah, não tens vidas, não trouxeste vidas. Estás a brincar com a minha cara, Rico. Não trouxeste vidas. E não trouxe vidas, eu não acredito.
Eu não acredito nisso. Estou a 40% de vida e não trouxe o medikit. Bom, não interessa. Bora, vamos continuar. Ficámos, Ricardo. Ok, atravessámos isto, conseguimos cerrar isto. Tínhamos aqui uma porta do qual não temos o código, se eu bem me lembro. Pá, eu acho que era estranho não termos o código para esta merda, não é? Acho bué da estranho não termos o código, mas ok. Vamos lá acima e vamos tentar ultrapassar aquela porta lá de cima. Pode ser que seja lá na parte de cima que a gente consiga o código, aqui nesta parte de cima, né? Bom, foi aqui que bugámos, amiguinhos. Eu passei para o lado fora do cenário ali. Foi aqui, eu aqui dei um salto qualquer e fui para fora do cenário. Não me perguntei como, mas ultrapassei a parede e estava do lado de fora desta parede. Andei a navegar, até que encontrei um outro glitch para voltar a regressar. Não me perguntei como, mas eu consegui regressar. Bom, bora. Foi aqui que ficámos. Caralho, que merda é esta aqui? Esta merda não sai? Não, não sai isto. Vai, já está. What the fuck? O que é que eu estou aqui a fazer, Zé? Isto é onde? Ah, isto é uma porta. É uma porta de acesso rápido. Eu poderia entrar aqui dentro. Foda-se! Mas este bicho, meu! What the fuck? É que eu estou a soro! Não sei se vocês repararam, eu estou a soro! Eu levo mais uma dentada de um bicho deste e morro! Ai, Zé, demos uma grande volta! Isto era outra entrada para dentro do Aurora, aqui deste lado! Eu vou morrer, mano, juro! Vou morrer! Aqui está o... Ai, isto é uma segunda entrada. Eu entrei por ali e tinha uma entrada aqui deste lado. Estou aqui farto de dar voltas para nada, Zé. Pá, e aquelas duas portas, como é que será que abrem? Pá, eu tenho que gastar energia disto porque eu não quero morrer, como devem calcular, né? Já tinha aberto isto e nem sabia que havia aqui uma porta. LOL. Havia aqui uma porta, Zé. As voltas que o jogo dá, mano. Eu todo misterioso e o que é isto? Onde é que isto vai dar? Não dá para fazer scan. Aqui não dá para passar. Eu todo coisa, meu, uma sala, onde é que isto vai ter? Que raio é aquilo ali fora? Onde é que eu estou? What the fuck? Beca. Afinal isto é apenas mais uma saída. É uma saída, é um acesso rápido. Em vez de darmos a volta toda que demos, é um acesso rápido. Ok, pronto, não tem problema. Bora, vamos prosseguir na nossa vidinha. Agora o que está-me a preocupar é não ter vida. Está-me a preocupar extremamente é não ter vida. Bom, já percebi agora, está-me a fazer confusão. Não tenho acesso a, não tenho acesso a esta porta. Pá, já experimentei os códigos todos. E também não tenho acesso. Pá, eu não vi para aqui PDA nenhum, vocês viram? Pá, foda-se. Ah, Ricardo, preciso melhorar o seguimento, por favor, usa a estação de modificação. Lá está, era o que eu precisava de fazer. 6483. My God. Ainda bem que não bazaste, porque já era para bazar. 6483. 6... 4... 8... 3. Mais. Não sei porquê, mas acho que ainda vou morrer. Okay, deixa-me só dar um olhinho aqui. Temos ali uma porta. Temos aqui mais uns dados para baixar. Canhão de repulsão. New blueprint acquired. Data bank corruption was detected on your PDA. Your technology blueprints have been updated. A minha tecnologia de blueprints foi feito o update? Nice. Deixa-me só talvez apanhar um bocadinho de oxigênio para continuarmos a explorar.
Eu apanho um choque, apanho uma merda qualquer e morro. Não posso fazer nada, Zé. Não trouxe medikit. Aliás, já os gastei todos, aliás. Mais uma. É. O que podemos aprender a partir da inteligência coletiva da Starter 6. Como são caracterizados os indivíduos que fazem parte de uma inteligência coletiva, são apenas membros burros de um organismo maior e inteligente. Ou a mente maior é meramente um produto desses organismos individuais, ou pode ser ambos. Não definimos os organismos de acordo com as suas características, os quais estão ligados diretamente com o ambiente onde estão inseridos. O conceito de um girino será sem sentido, sem conceito, de um sapo, blá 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 blá. Estão a falar das massas coletivas, haver um líder, um organismo, um gajo grande, um líder que diz que agora vamos todos para a direita, subir árvores e saltar as árvores. Vai tudo para a direita e saltar as árvores. Não pensam racionalmente. Okay? São sociedades extremamente evoluídas, mas depois em determinados pontos são extremamente fracos e deixam seguir por mentes conturbadas. A colónia de Strader 6 rapidamente se dividiu em duas facções. Uma facção movendo o dispositivo utilizando a força bruta e sacrificando alguns a fazer isso. E a segunda tentou cobrir o dispositivo com areia. Concluímos que nenhuma ao tentar adequar a tal identidade dos próprios conceitos e o tanto rígido ainda entramos de um mundo de impressões. Bom, basicamente isto é apenas um estudo. Okay. Deixa-me ir apanhar mais um bocadinho de oxigênio. Entretanto, temos ali uma porta para abrir também, que eu gostaria de experimentar só naquela para saber se esta porta abre. Ai, este choque. Ai, este choque. Bom, códigos... 6483, acho que é isso, né? 6483. Ah, esta também fica aberta automaticamente. Isto é para dar a volta só, ok, já percebi. Bom, deixa-me lá talvez fazer aqui alguns scanners, parece-me, não. Não, mas posso levar isto. Não me serve assim absolutamente para nada, por assim dizer. Frasco de amostra grande. Mais um pegar frasco de amostra cilíndrico. Não fiz aqui absolutamente nada pelo que me parece. Yeah. Pá, foi bom porque vim desenvolver neste terminal a possibilidade de desenvolver uma máquina de modificações. Provavelmente será a máquina que me vai permitir fazer upgrades ao nosso Pinguinzers. O que é que vocês acham? Pronto, vamos regressar. Vamos voltar atrás, tudo atrás, porque para aqui está tudo visto. Não há mais nada a ver. Pelo que me parece. Em termos de scanner, não há mais nada para fazer scanner. Não há, por isso, bora. Vamos seguir a nossa vidinha e está feito. Ok, vamos voltar por aqui. Não sei se tenho oxigênio suficiente, mas acho que sim, porque eu aqui vou poder respirar, certo? Tá, vou poder respirar aqui e voltamos aqui pela nave principal, em vez de darmos a volta toda desde o início. Agora, não queria morrer, não, não queria. Não queria morrer, mas para não morreres é só não apanhar choque, Rico. Agora vai ser complicado porque tu vais passar aqui no meio da eletricidade. Ok, estou salvo. Bem jogado. Bora. Bom, voltámos aqui ao sítio. Estamos bem. Pá, e só nos falta agora ver, Ricardo, a outra parte de trás. O dormitório está visto. Esta parte está vista. Aqui o scanner está feito aos fatos todos. Não há mais fato nenhum para scanner, pelo que me parece. Embora. Vamos continuar e vamos regressar tudo atrás. Aí, só o que me faltava era ser atacado por um bicho daqueles. Deixa-me lá colocar aqui a faca. Na... Olha. Microscópio, não. Isto é para enfeitar. Estas merdas que eu estou a apanhar é tudo cenas para enfeitar, amiguinhos. Isto aqui, ok? Vamos supor que eu crio o meu laboratório ou a minha sala com a cama, com aquelas cenas que eu desenvolvi. Coloco isto só para enfeitar. Entretanto, esta merda aqui, clicaste aqui nas fotografias sem querer. Vamos colocar a faca que era o que tu querias. Aqui está ela. Pá, eu queria aproximar a merda da lanterna, não? Sim. Sim. Vai. Vai. Pá, é que eu aqui, se apanho um daqueles seres pequeninos que me deu umas dentadas num outro episódio, estou entalado, né? Basicamente é mais ou menos isso. Deixa-me só confirmar se eu não deixei nada para trás que possa ser feito scan. Nada, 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 nada. Olá. Olá. Ordens.
Ordens de missão auxiliar. Bora, a gente já vê isto. Deixa-me só ir para um local seguro onde eu... Porra, assustei-me, caraças. É a Jolie a ladrar. Pá, não vou ficar aqui. Quer dizer, posso ir já andando para a zona nova. Temos uma aqui e temos outra ali. Se calhar fica aqui, que é para não ser mordido pelo aqueles animais. Bora. Vamos ficar aqui, que é uma zona minimamente segura, na minha opinião. Deixa-me talvez beber água. Vamos ler isto. Ordens de missão auxiliar da Aurora. Missão de procura e resgate. Alvo. Tripulação da nave mongol Pegasi. Ah, e será aqueles que já viviam um cá, que era pai e filho e a outra? Contestação Adriano. Contacto emissário Jogi Kassar da Mongólia. Foi aquele que foi levado do pódio e que morreu. Quarto de passageiro da Aurora. Resumo da missão. Uma nave mongol a Pegasi desapareceu há quase 10 anos, levando um alto chefe mongol. O segurança da empresa comprou um passeio na Aurora para o emissário Kassar e as suas ordens são fazer todos os esforços razoáveis para localizar e resgatar a equipa de Pegasi, sem comprometer a missão principal. Confirmar o destino da equipa ajudará a Altera em esforços diplomáticos com o Conselho Mongol. Detalhes da missão. Aurora deve realizar uma manobra em retorno do tal planeta oceânico de categoria 3, aproximadamente 3 meses. Bom, o que é que vamos fazer? Morrer. Porque estamos a ficar com sede e fome. Bom, pelo menos sede já bebemos ali um bocadinho, ok? Ah, fiz, pau. Então o que é que vamos fazer? Vamos regressar. Não tamanhos de sítios altos, que é para não morrer. Porque já não nos falta muita coisa, Zé. Não nos falta assim tanta coisa. Eu acho que os bichos que havia aqui já os matei todos, acho eu. Aqui temos esta parte que eu acho que isto está para reparar. Vamos ter que meter aqui a cena de reparo, que é esta. Para reparar aqui, para consertar. Ok. Ao consertar isto, já vou poder aceder a esta porta. Esta devia ter sido a primeira porta que eu devia ter entrado. Mas pronto. Deixa-me só, Ricardo, puxar isto. Um PDA. Já apanhamos o PDA. O que é isto? Módulo de profundidade! Para o meu pinguinzes! Aumenta a profundidade segura de mergulho. Yes! Fragmento do Simov, já o tenho feito. Não me adianta muito. Isto também já o tenho feito. Vai transformar em titânio, né? Ok. Agora, comidinha que era bom, Zé. Se houvesse para aqui comidinha era bacana. Está feito. Pau. Só nos falta apanhar aqui o PDA. Bora. Tal. Registro de traje RV. Carregado programa Desertolhadrama. Ponto Verrat. Capacidade 3 jogadores. Jogador 1. Ah, isto é um jogo. É como se fosse um jogo de computador. Era o que eles utilizavam para se entreter. Não tem assim tanta importância. Ok, vamos só fechar isto aqui para não criar confusão. E aqui, deixa-me só fazer aqui um pequeno reset. O que falta aqui descobrir de coisas que já descobrimos. Canhão de propulsão. Já o tínhamos desenvolvido. Já o sabemos fazer. Aliás. Ah não, isto é um segundo. Canhão de repulsão. Tens o de propulsão e tens o de repulsão. Ah, se fores atacado com um canhão de com um bicho qualquer, usas isto para o repulsar para trás, será? Provavelmente. Só precisamos de magnetita, duas vezes, que eu não sei fazer. Ciclopes, modo de profundidade. Ah, mas o modo de profundidade, tu descobriste, é para o Ciclopes, será? Não é. É para o Simov, é para o meu, já. Bom, não interessa, bora. Vamos continuar na nossa aventura, siga. Temos aqui, não dá para apanhar, não dá, bro. Esta parte tinha que ter sido a primeira que eu tinha que ter entrado logo. Agora falta-nos a última parte, que é irmos à sala do núcleo e fica completamente visto tudo dentro do Aurora. Bom, eu aqui posso ir aqui por cima, mas não vou arriscar, porque tenho muito pouca vida, por isso vou usar o extintor, ok? Vamos usar o extintor. O simples não. Prefiro garantir uma passagem em segurança, na minha opinião. E tenho 3 extintores, também não é assim tão grave. Ah? Ok.
aqui foi onde eu vim ter pelo lado de fora. Vocês lembram-se que eu tive perdido? Atravessei através desta parede cá para dentro. Uau. Eu sei que não preciso apagar o fogo todo da nave. Eu não preciso. Ok, amiguinho? Não preciso fazer. Vou fazê-lo só por consciência. Soltar. Pau. Não, não vai haver aqui qualquer coisinha aqui no canto que eu possa ver. Esta merda gasta com a pinta do caraças, mano. Ainda te vais queimar. Ainda te vais queimar e vais morrer a tentar apagar esta merda. Bom, já vi que não há aqui nada para apanhar. Já vi que não há aqui nada para apanhar. Temos que ir lá abaixo. Mas antes de ir lá abaixo... Ouço uma merda daquelas, mas certa morro. Oh my god. Isto aqui. Acho que está vazio. Acho que foi o que eu vazei, mas pronto, não interessa. Bora. Vamos tentar ver o que é isto. Antes disto, deixa-me fazer esse... Rompimento na blindagem do núcleo. O núcleo de Aurora é protegido por uma casca de... Por isso é que eu tenho que vir com o fato de radiação de metal de espessa, que foi violada em vários locais logo após o incidente. Uma vez violada, continuará espalhando radiação no ambiente, até que as violações sejam seladas. Após este ponto, a radiação no ambiente se dissipará ao longo do tempo. O problema é que leva anos a acontecer. Este procedimento só deve ser feito com proteção de radiação apropriada e uma ferramenta de reparo totalmente carregada. Eu tenho. Eu tenho a cena de reparo. Não está totalmente carregada. Eu posso reparar 10 vazamentos e faço com que esta zona deixe de ser radioativa. Containment breach repaired. Further breaches detected. Então vou ter que entrar dentro da água para descobrir os outros, é isso? Deve ser, né? Bora. Já lá vamos abaixo. Vou tentar ver aqui na parte de cima todos. Será que vale a pena apagar isto? Eu vou apagar mesmo. Ah, eu nem sabia que dava para reparar o reator do Aurora, Zé. Ai, mãezinha do céu. Para nada, que eu não venho aqui fazer nada. Não sei se vocês repararam. Não venho aqui fazer justamente nada. Será que eu vou conseguir reparar tudo? Não. Por exemplo, aqui nem sequer está roto. Aqui nem sequer está roto. Este lado também nem sequer está roto. Isto não tem informação nenhuma, mas do outro lado tínhamos um. Bom, vamos mergulhar dentro da água e vamos ver se existe alguma... Como é que se chama? Se existe alguma fuga... Debaixo de água. Tem que existir, porque eles dizem que são... Que são 9 fugas, não é, amiguinho? Eles dizem que são 9 fugas. O que é isto? Eles dizem que são 9 fugas, vamos tentar encontrá-las todas. Mentira. Módulo de eficiência do motor do Cyclops. Está quase... Outra blueprint. Módulo do motor do Cyclops. Brutal. Entretanto, já quase consigo fazer o Cyclops. Ainda nem sequer fiz aquele fato, que é aquele Mac grande, que é o Raw. Já tenho quase o Cyclops feito. Este gostava de o fazer, meu, este aqui. Ai, eu tenho a vida ali assessora, mas a vida não sobe. Isso é que me dá a deixar puto. Bom, bora, vamos mergulhar. Não há muito a fazer, Zé, estão a mergulhar. Bora. Pá, gostava de encontrar as fendas. Onde é que será que estão as fendas? Olha, uma está aqui. Uma está aqui. Vamos tentar reparar isto tudo. Ok,
porque entretanto a zona vai ficar sem radiação. Eu já posso andar à vontade. Já posso andar à vontade com o, como é que se chama? Com aquele rebreather que vocês me pediram para fazer, amiguinhos. Percebem? E já escuso de andar com este fato. Eu não sou obrigado a reparar isto, ok, amiguinho? Oh, foda-se! Oh, foda-se! Ah, eu pus na faca e ia lhe dar uma facada, meu! Filha da mãe, meu! Bom, não tem perigo também. Vamos entrar e estamos lá mesmo ao lado, acho eu. Já, entramos, em vez de darmos a volta grande, damos a outra. E aproveitamos, trago, sei lá, bebida, comida. Não vale a pena, porque depois apodrece, meninas. Eu também não vou perder muito tempo lá. Só que temos que vir é com o nosso Siglide até lá. Aí, às vezes, eu pus a faca, mas quando pus a faca já foi muito tarde. Eu já sabia, mais coisa, menos coisa, eu iria morrer. Acho que é importante, na minha opinião, é trazeres baterias. Trazer as baterias, duas ou três baterias, e pescar o loot que deixaste lá, né? Deves ter perdido bué da loot, deixa-me ver o que é que perdeste. Yeah. Aí, pois é, as coisas bué importantes ficaram lá. As coisas mais importantes ficaram lá. Caraças. Bom, não interessa. Bora, vamos levar Medic Kit e vamos arrancar até lá com o nosso pinguim. Não, com o nosso pinguim não, com o nosso Siglide. Vamos descer. Vamos nos alimentar bem. Não vou levar a comida. Não vou levar a comida que não vale a pena. Tenho aqui... Isto aqui apodrece muito rápido, amiguinhos. Vamos só pôr ao máximo. Vamos lá fazer isto. E vou dropar estas merdas que eu apanhei. Não preciso disto para levar isto para nada. Vamos lá vir aqui. Dropamos isto. Dropamos isto. Dropamos isto. Dropamos isto. Dropamos isto. 100%, 100%, duas baterias a 100%, pá. Mas eu já tenho duas baterias a 100%. Zé, eu não acredito que tinha Medic Kit comigo. Eu tinha Medic Kit comigo. Ah não, apanhámos ali cima. Pô, estava-me a assustar. Tinha Medic Kit comigo e não o vi, já pensei. Já vais lá matar aí nos comentários, pico. Eu sei que sou distraído, Zé. Pô, mas não sou tanto, mano, não é? Riquezão. Tu não tinhas uma bateria, um Medic Kit contigo. Bora. Pá, não vale a pena levar esta fruta, que quando eu lá chegar esta fruta está podre já. É só isso que eu tenho para vos dizer. Basta ir no máximo. Deixa-me ver. Posso levar água? Água posso levar. Vou... Ricardo, precisas disto e precisas de coral. 1, 2, 3, 4. Pedras de sal. Que eu tinha apanhado em off. Deixa-me ver. Vamos levar 1, 2, 3, 4. Vamos agora aqui... apanhar este Zé que está aqui. Não sei o que é que ele está aqui a fazer. Já o apanhámos. Vamos dropá-lo aqui dentro. Não, nem o apanhámos. Ele passou lá para fora. Está aqui o cabrão. Vamos fazer... Ricardo, não é nada disto. Porquê é que não consegues fazer? Ah, porque é vidro? Depósito de sal? Ah, é amostra de coral. É o outro coral. Não é este, caraças. É o outro coral. Tem que ir buscar lá fora. 1, 2, 3, 4. Bora. E... sair lá para fora. Siglide. E... bora. Isso. Vamos fazer isto. E este alvejante já consigo pôr água, digamos, água potável aqui dentro. Aliás, isto transforma a água normal em água potável. Acho que vamos ter outro episódio grande. Mas de qualquer maneira, Zés, vou dar um corte agora e já voltamos a falar quando estiver lá. Porque isto é fazer coisas normais, vou fazer comida, vou fazer bebida e vou viajar até lá. É estar a encher o episódio com coisas que não interessam. Por isso, bora, venham daí e vamos já para o Aurora. Bora! Amiguinhos, isto vir a ter a aurora durante a noite... Oh, não vais atacar, vais? Oh my god, diz-me que não é, por favor, não é. Aí vocês ouviram gritar, meu. Ah, diz-me por favor que não é, nem vou olhar para trás. Vou direitinho, Lázaro. Ah, por favor, vir a aurora durante a noite não é muito saudável. Mas é que não é mesmo, Zé. Nem muito, nem pouco, não é mesmo saudável. Passa aqui, que eu não consigo. Ah, por favor. Por
favor. Vamos aqui por esta parte que tínhamos descoberto, descobrimos hoje, né? Já está a ficar dia, não, não, é as luzes. Bora. Temos ali o Simov, deixa-o estar. Conseguimos. Bora. Vamos arrancar, amiguinhos, e vamos até onde estávamos. Deixa-me pôr Ricardo isto. Bora. Por aqui. Bora. Bora. E vamos voltar onde estávamos. E que é reparar os reatores da sala do reator, não é, amiguinho? Bora, vamos passar por aqui. Já tenho medikits, tenho bebidas. Comida não tenho, mas acho que também não vou precisar. Por aqui. Por aqui sobe. Eu acho que era preferível se calhar pelo outro lado. Será? Não sei. Não sei se era, mas olha, vamos. Já estamos aqui, vamos por aqui, né? Por aqui. Por aqui, baixou. Passa aqui neste buraco para não apanhares o choque. Subiu. Subiu. Bem. Bora. Ui! Ui, esta merda está toda a arder. Ah, não. É mentira. Ah, isto não voltou tanto atrás, voltou? Está tudo a arder por aqui. Ah, mentira. Isto não voltou atrás, merdas. Voltou, Zés. Ah, não voltou porque as portas já estavam abertas, Rico. Aquela porta do outro lado já estava aberta. Pois, está posto arrancado, está tudo. Foda-se, agora caguei-me todo, meu. Vi esta merda a arder que eu acho que já tinha apagado este fogo. Pensei, ah, isto não voltou tudo atrás. Voltou? Sei lá, meu. O jogo é... Isto é um jogo de sobrevivência, vocês sabem. Isto é muito bug. Só agora é que o jogo saiu completo, passado não sei quantos anos. Mas ok, vai. Por aqui. Agora entramos aqui dentro da água. Ai, estas barbatanas que eu fiz são muito rápidas, meu. Olhem aqui. Por aqui. Por aqui. Ali em frente foi a última cena que abrimos. E agora vamos aqui à sala do núcleo. E agora, se calhar, em vez de andares com a lanterna, andas com a faca na mão. Quer dizer, tens muita vida. Também passas rapidamente. Passas rapidamente para a faca. Bora. Vamos até lá abaixo e vamos reparar o que estávamos a fazer. Siga. Bora. Vamos reparar o que estávamos a fazer. Porra, meu, como é que aqueles animais tão pequeninos, meu, são lesmas? Aquilo chupa-nos o sangue. Ele basicamente não nos está a matar, ele está-nos a chupar o sangue. Quando ficamos sem ele, acabou para nós, não é? Acho que só faltam 4, só tenho que olhar para ver onde é que está o choque. Olha, um está ali em baixo. Entretanto, posso inserir aquela tecnologia no, como é que se chama, no nosso pinguim. Eu chamo-lhe Simov, não é? O nosso pinguim aquático. Foi dado por vocês. Por falar nisso, eu no final do episódio vou dizer o nome do inscrito. Que eu acho que até podemos fazer agora, amiguinhos. Deixa-me lá ver. É importante, né, Zé? Se eu vos pedir a vocês, para vocês deixarem o nome para eu poder dar, é engraçado. Eu dizer o nome, pelo menos, de quem escolheu o nome e de quem e foi o comentário mais votado, né? Deixa-me lá ver aqui onde é que está, onde é que está, onde é que está. Explorar as profundezas. Acho que foi neste episódio. Será que vai aparecer aqui? Comentários. Temos aqui o meu, completamente iniciado nesta série. O nome é Pinguim Aquático. Tiago Andrade. Um abraço para ti. Obrigado, Tiago. Obrigado pelo comentário. Tem 200 e tal votos, amiguinhos. Olha. Caraças, meu, chupou-me logo o sangue, meu. Já está a reparar tudo ou não? Epá! Então, pá! Estás a brincar com a minha cara ou quê, Zé? Porra, meu. Acho que é o último que falta este, né, amiguinhos? Há aqui um do lado direito, já. E? Aí, a Zé. Esta zona vai ficar sem radiação, mesmo bacana. Sai, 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 sai. Aí, a tumboesa a aparecer, meu. Que elas devem gostar da radiação, ok? Ai, ai. São 4. Puta-se, caraças! Olá? Drive core breach sealed. Radiation levels decreasing.
Ai, é brutal. Não vou ter radiação na zona. Vou poder andar sem o meu fato. Merda para os lixos. Entretanto, não havia aqui nada para apanhar, havia, amiguinho? Deixa-me só ver muito rápido se havia alguma merda para fazer scan. Entretanto, está visto o Aurora, não é? Não há mais nada para fazer dentro do Aurora, amiguinho. Acho que sim, estava tudo visto. Ui? Ai, as minhas cenas, eu não morri, é verdade. Perdi a cena, eu não acredito. Aí já nem me lembrava de buscar a minha cena. Vocês devem estar a spamar nos comentários e dizer: Rick, vai buscar isto. Ah, não dá para apanhar. Mentira. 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 Aí eu não acredito. A tecnologia do Simon para a profundidade. Está ali, é aquilo, velho. É isto. Não dá para apanhar, está bugado. Foi aqui que eu morri, meu. Não, foi aqui. Não foi aqui que eu morri, caralho. Essa merda é essa. É que eu morri aqui. Já nem me lembrava daquilo. Nem me lembrava daquilo. Não acredito nisto. Devia ser a primeira coisa que tu devias estar preocupado para ires apanhar era aquilo. A tecnologia, será que eu já fiquei sem tecnologia? Eu posso construí-la, né? Aí, não dá para apanhar, meu. Porquê? Não dá, não dá, caga. Não vamos estar a tentar apanhar uma coisa que não dá, né? Bom, bora. Vamos sair daqui, meu. Não há mais nada para fazer no Aurora. Queria só tentar ir ali à sala principal para ver se aquilo mudou alguma conversação ou algo do género. Tipo aqui. Não. Não. Basicamente o que diminuímos foi o nível de radiação. O que é que, sabe o que é que eu vou tentar fazer, Zé? Vou tentar tirar o fato. Porra, mas o nível da água baixou também. Já não consigo entrar aqui, né? É ali daquele lado, ok. Ok. Nada, nada, nada. Não dá para fazer nada. Ok, está feito. Deixa-me tentar tirar o fato, amiguinhos. Para ver se dá. Desequipar. Radiação detectada. Ainda há. Caraças, e não é pouco. Bom, isto agora é com o tempo. Com o tempo é que a radiação vai desaparecendo. Bom, está feito, Sérgio. Não temos mais nada para fazer dentro do Aurora. O que é que podíamos ir fazer? Podíamos ir àquela profundidade ali. Podíamos tentar ir ali àquela cápsula. Eu sei que o nosso pinguim não consegue ir até aos 200 metros de profundidade. Eu sei que ele não consegue ir até lá. Entretanto, no Aurora está tudo feito, acho eu, amiguinho. Digam-me, por favor, nos comentários, se eu apanhei tudo o que havia para apanhar no Aurora. Se há mais alguma sala escondida que eu não conheça. Olha, olha-os ali, olha-os ali. Epá, epá. Digam-me se existe alguma sala no Aurora que eu não tenha visto. Alguma sala que eu tenha passado, alguma peça que eu tenha passado. Que seja importante, por exemplo. Bom, bora. Vamos bazar daqui. Vamos nos meter no nosso pinguim. E vamos nos fazer aquela cápsula que está ali perdida. E vamos voltar à base. Porque esta cápsula está mesmo fundo. O que eu vou fazer é vou com o pinguim até 200 metros. E dos 200 metros, para a frente, vou a nada. Não posso fazer mais nada. Pá, e esperar que não seja comido vivo, né? Que também é importante. Não há mais nada, está o Aurora feito. E a administração, está feito. Primeiro até a administração, pode ser que já tenha aberto qualquer coisa. Ou que possa fazer algo, será? Não, acho que não, né?
Isto já tenho feito, é o caixote de lixo, esta mesa tenho feito, a cadeira tenho feito, isto aqui já descarreguei os dados, está feito. Bom, bora, vamos para o pinguim, vamos arrancar, amiguinhos. E vamos tentar encontrar aquela cápsula que já está a bué no nosso ecrã para ser encontrada. Isto aqui, pá, sei lá, eu vou gastar extintores aqui, 1000 extintores a apagar isto. E a tentar ver se tem passagem para o outro lado. Não dá, olha, chega aqui, tem uma parede invisível. E aqui também, aqui caímos da outra vez, aqui a ver não sei o que, caímos, aliás, até o caminho mais fácil lá para baixo. Até o caminho mais fácil aqui para baixo. Bora. Bom, vamos nos meter no nosso pinguim. Epá, é pena eu ter perdido aquela tecnologia. Mas de qualquer maneira, acho que consigo fazer, acho eu. Acho que consigo fazer. Ok, voltamos ao nosso pinguim. Deixa-me beber água. Deixa-me injetar um medic kit. Deixa-me... 100%, 100%, pau pau. Isto aqui como é que está a 100%? Porra, tanta bateria a 100% para nada. Ok, tal. Vamos ver só se esta porcaria está a 100%, está reparada? Acho que está. Vamos entrar dentro dele. E siga, bora! E vamos sair, finalmente, amiguinhos, conseguimos dar a volta ao Aurora todo. Pai, agora é continuarmos a nossa missão, que é procurar a cura para a doença que eu tenho, amiguinhos. Bora, vamos nos pirar daqui, vamos ali até aquela zona, vou mergulhar aí até aos 190 metros com isto, e depois os outros... Oh, não. Não. Vocês viram, não viram? Bora! Porra, mas esta merda ainda fica muito fundo, caraças. Vou até aos 200 metros com isto. Isto é fundo para caraças. 130, 40... 50, 60, 70, 80 e já não posso baixar mais. Warning. Maximum depth reached. Hull damage imminent. Uau. Uau. Pá, não posso baixar mais. Nem vou arriscar. Ui, o que é aquilo? O que é aquilo? Que tem eletricidade? A merda tem eletricidade, eu vou morrer aqui de certeza. E estes tubarões aqui à volta. Apanha. Caraças, não vejo uma merda, pá. Foda-se, onde é que tu estás a meter, meu? Aqui à volta não há nada? Muito rápido, Rico. Um ovo. 30 seconds. Não há nada, bora. Oh shit, não me apanhes. A gente depois explora estas profundidezas. Onde é que o gajo está? Aí temos que entrar naquele buraco. Será, Zés? Warning. Maximum depth reached. Hull damage imminent. Caraças, meu. Isto
Deve ter merdas aqui de certeza, mas a gente vem cá mais tarde, amiguinho. Quando ele conseguir passar o... Quando ele conseguir passar os 200 metros de profundidade, porque ele olha para isto, já está a 50% de vida. Ai... Uma teca deles. É pá, outra oportunidade. Bora, vamos para casa e vamos ler o nosso PDAzinho, amiguinhos. Bora. Bom, e agora o que é que vamos fazer? Vamos ter que seguir aquelas coordenadas alienígenas daquela base, supostamente onde é o laboratório de doenças, que é lá que eu me vou curar de certeza. Agora como é que eu chego lá? Não faço puta ideia. É para sudoeste, não sei de onde. Bom, vai sair. Vamos fazer isto. Vamos entrar. Vamos ficar aqui um bocadinho ao de cima, não custa nada, né? A merda nem sempre fica ao de cima, meu. Né? Bom, não interessa. O que é que eu queria ver? Era o PDA. Mais um sobrevivente do Aurora. Deixa-me ver o que é que tem aqui. Ok, cápsula 12. Cápsula de sobrevivência 12. Registra a tripulação do médico. I'm not really a doctor. Não sequer é médico. I know that's what my ID says, but I never have been. Cheated the medical exams. What does a doctor these days need to know about manually resetting bones? When was the last time a top surgeon actually cut someone open? That's what the robots are for. Doctors, mas basicamente não são médicos, né? Não são doutores. Off of computer readouts. For that, I'm perfectly qualified. But what good is it when I'm not connected to the main network? I'm bleeding. I've got glowing green pustules growing on my hands. I run a self scan and it tells me I've got skin irritation. The only thing I studied in medical school was how to lie convincingly. What the hell do I know about how to treat an alien disease? Alien disease, lá está, Zés. Uma doença alienígena, é com a qual nós também estamos contaminados. Bom, bora, vamos até à nossa base, amiguinhos. Epá, vamos fazer um relatório, vou tentar perceber o que é que eu descobri, o que é que eu tenho para fazer, que máquinas novas eu tenho, antes de terminarmos o episódio. Bora, vamos até lá. Bom, amiguinhos, vir de lá de trás até aqui, sempre debaixo de água, verificando os vários biomas, é completamente lindo. Bom, bora. Sabem o que é que eu acho que o jogo devia ter? As cenas vinham ficando sujas, deviam ir envelhecendo, como estão debaixo de água, devia ir aparecendo algas, para criar um ambiente, não é, amiguinhos? Porque já cá estamos, pá, uma carrada de dias com a nossa base feita. Bom, o que é que eu vou fazer? Vou, Ricardo, estacionar aqui o nosso pinguim. Temos para o próximo episódio, se calhar vamos fazer coisas novas, aparelhos novos, mas antes disso, vamos explorar. Alguém de vocês me disse que eu conseguiria colocar aqui dentro, em algum sítio, a máquina para fazer update àquilo. Para fazer update ao pinguim. Mas para isso, preciso da minha outra ferramenta que eu deixo cá guardada em casa. Bora, vamos até casa. Deixa-me só, se calhar, repará-la para a próxima vez que for sair, já estar completamente reparadinha. Ok. Fixe, nosso pinguim. Vamos mergulhar. Vamos até casa. Podemos entrar aqui pela sala do scan que nunca entramos. Vamos ver o que é que nós temos aqui em termos de scan. Eu acho que aqui podemos... Ah, ele tirou o capacete. Destroços, enxofre, metal reutilizável, ovo de criatura, pedaço de arnite, pedaço de calcário e quartos. Coisas normais, né? Coisinhas normais. O que é que eu posso? Será que eu posso pôr aqui alguma melhoria que eu desenvolvi? Não, não. As melhorias não são para colocar aqui. Podes é fazer alguma destas melhorias, mas precisamos do tal magnete. Magnetita para fazer isto. Magnetita para fazer melhorar o alcance. E este podemos fazer, que é o que já lá está posto. Acho que este é a rapidez. Ok, bora. Vamos até ali. Vamos dar uma checadazinha no nosso fabricador. Antes disso, vou dropar os itens que tenho que... Porra, caraças, meu. Tu me assustaste, hein? Para aqui. Antes disso, vamos dropar os itens que temos connosco, como garrafas de água. Sobrou uma. Uma garrafinha de água. Medic kits, se não me engano, íamos guardá-los aqui. À medida que eles iam fazendo, tenho que me lembrar. Posso guardar também aqui isto, né? Então os 3 a 100%. Deixa-me tirar daqui outro medic kit. Venho aqui e guardo logo. Guardo logo, eu assim, cada vez que me lembrar, porque isto demora um bocadinho, ok? Tem uma porcentagem para fazer o medikit, olha ali, 1%, 2%, olha ali, aqui nada passa para 3%,
Isto, cada vez que eu passar aqui, de vez em quando, sei lá, isto deve demorar meia hora a fazer. De vez em quando eu lembro-me, passo por aqui, pego no e meto em baixo. Quando for à investigação, já tenho. Aqui, em termos de baterias, se não me engano, estão todas carregadas. Carregada, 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 carregada. O que eu vou fazer é substituir as que tenho a usar por carregadas. Isto substitui por uma 100%. Esta substitui por uma 100%. Esta substitui por uma 100%. Esta substitui por uma 100%. Deixa-me ver o que é que nos falta aqui, Ricardo. Falta-nos isto. E falta mais o quê? E falta esta aqui. Esta 100% e esta também está a 100%. Ok. Agora venho aqui, vou colocar aquelas que não estão a 100%. Ok. Para carregar 100, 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
é que eu sei qual é que é a parte da frente, qual é que é a parte de trás? Acho que é esta assim, não? Deixa lá ver. Foda-se com a puta pálida mesmo. Ai, o caralho. Acho que é assim, será? Se não for, desiste, Zé. É assim. Está a apontar para onde agora? Ah, Zé, vai te fuck, Zé! Porra, Rico! Monta essa merda virada para onde estás. Acabou. Sim, não mexe. Aqui, não roda. Fogo, estava complicada, hein? Quer vir este durante a noite, vai ficar mesmo bonito, hein? Bora. Estava complicado, às vezes acertar aqui com o cão, né? Bom, deixa-me lá ver o que é que temos mais, Ricardo. Isto já tínhamos, já tínhamos, já tínhamos. Escada, já tínhamos. Isto aqui reforço. Quer ver se meto um, pelo menos, aqui. Ou aqui. Ou aqui antes de ir para a sala, talvez, aqui assim. Para dar mais reforço na estrutura. Isto é uma sala própria, uma sala atípica. Colocávamos aqui um, né? Titânio, 3 de titânio e 1 de silicone. Um de silicone. 3 de titânio. 1, 2, 3. Pá, para só dar uma separação na base, né, amiguinho? Aqui. Fica mal aqui. Mais 3, a resistência da carcaça total. Total agora, 21.08. Está positivo, supostamente. Não, não faço puta ideia. Está giro. Fica um bocado mais lento cada vez que eu quero ir à sala do scanner, não é? Ah, isto fica aberto. Ok, posso deixar aberto. Está giro. Não, como é uma sala importante, acho que fica engraçado fazer isso, né? Está giro. Acho que sim, amiguinhos. Tipo, e quando inundar, a outra sala não fica... Não sabe o que é importante fazer? É uma sala com estas máquinas selada com aquilo e que nunca arrebenta. Aqui, se calhar, eu vou pôr vidros, gente. Fica mais bonito, acho eu. Dá uma cena mais bonita, amiguinhos, né? Deixa-me ver. Onde é que está... Vidro não tem, tens que o fazer. Para fazeres vidro vais ter que ir aqui, não, ao lado. Também dava ali, tirar aquele quartzo dali. Ok, vamos aqui. Vamos aqui. Vidro. Vamos criar mais um bocadinho de vidro. Vidro. Por cada 2 quartzos dá 1 vidro. Perceberam? Eu tinha 6 quartzos, deu 3 vidros. Fica muito mais bonito, mas muito mais, muito mais, muito mais. E não dá. Ah, tem de destruir o outro primeiro, não é, Rick? Ok. Muito mais, meu, muito mais, mas muito. Opa! Que sala muito mais bonita, meu. Muito mais. 1000 vezes. 20 time visas. Visas é vezes em americano. Se calhar, eu acho que dá para reforçar é aqui estas partes. Estas partes é que eu acho que dá para reforçar com Ricardo com isto aqui, acho eu. Será não? Não, estás a fazer confusão, não dá. Aqui daria para reforçar. Daria para reforçar se não tivesse aqui os armários, acho eu. Já. Tens que afastar os armários para reforçar. Podia dar para reforçar aqui a cena, não é, né? Mas pronto, amiguinhos, está assim. A gente entra, deixa lá ver do lado de fora. Fica muito mais bonito. Ui, muito mais. Muito mais. Muito mais. Muito mais. Opa, esquece. Muito mais bonito. O aquáriozinho até podia encostar mais à parede, na minha opinião.
Podem encostar mais, mais ao vidro, fica muito mais bonito. Mas acho que assim ele também não fica mal. Muito mais bonito, meu. Pô, que lindo, meu. Que tá. Que lindo que isto está. Agora está bonito. Agora estou a curtir a minha base, ok, amiguinho? Agora estou a curtir o meu habitat. O que eu gostava de fazer era ligar isto ou ali à cena. Ficava giro. Eu acho que dá para fazer. Eu não sei é como. Eu andei a tentar, por exemplo, eu se chegar aqui. Vamos chegar aqui, por exemplo, e fazer... sei lá. Uma merda destas em... Enfim. Para sair de lá, por exemplo. Não liga a cena. Ó, como vocês veem, não liga. Olha. Não liga. Não encaixa, não. Não dá para fazer a saída, sei lá. Ó, fica lá perto, mas não faz a ligação, olha. Vocês disseram-me, Rick, tá, isso dá para fazer. Dá para fazer uma saída através disso. Ó, só que não fica com a ligação feita. Não faz a ligação. Consegue vir até cá, mas não faz a ligação. Não sei. Bom, não interessa. Ah, o que é que íamos ver? Íamos ver o que é que o nosso fabricador dá para fazer mais. Não é fabricador, isto não é fabricador. É, como é que chama este aparelho? Faço puta ideia, não interessa. Voltar cá para dentro. Pá, e vamos terminar o nosso episódio e ver o que é que isto está para fazer aqui na nossa sala. Ficou muito mais bonito agora. Entretanto, eu também posso comer estas batatas, ok? Isto também me dá água. Olha. Olha aqui. Também me dá. Não dá se calhar tanto como estas. Deixa eu ver quanto é que estas dá. Estas dá, Ricardo, mais 12, mais 3. Água dá sempre menos, porque isto é mais comida do que bebida. Mais 12, mais 3. E estes aqui dão mais 10, mais 3. Dá mais comida à outra, o feijão. Bom, mas de qualquer maneira tenho, acho muita fruta. Acho que tenho a necessidade de irmos buscar outra coisa. Ricardo. Tirou aqui. Vamos deixar baterias, se calhar. Olha, criaste as coisas de medikit aqui. Hã? What the fuck? Se calhar o que tu vais fazer é um armário destes, aqui de baixo. Ah, era o rádio, eu queria fazer era o rádio. Eu queria fazer era o rádio. Onde é que o rádio ficava bem? Aqui nesta parede, né? Yeah. Minério de cobre. Peraí, mas antes disso deixa-me lá tirar. Agora já não dá, né? Quer dizer, dá para construir. Dá para construir. Abres e tiras o medikit. Ui, pois, porque isto buga. Tirou. Fechou. Vamos destruir este. Bem. Vamos destruir este. Ok. Vamos construir um armário. Porra, esta merda não dá mesmo para chegar ali. Tem que ser mesmo aqui encostadinho, olha. Vamos subir um bocadinho mais, que o outro não está tão em baixo. O outro está aqui mais ou menos ao nível deste. Já, mais ou menos. E agora colocamos em cima a cena das baterias, amiguinhos. A cena das baterias, Ricardo, é esta aqui. Ui, quase que não cabia, Zé. Quase que não cabia. Aqui. E entretanto, sai com baterias boas. Mete-se baterias boas em baixo, ok, amiguinho? Estão a ver a ideia? Vai chegar aqui, tal, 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 tal. Boa? E já tenho ali um sítio próprio para as baterias. Porque vão estar todas aqui, né? Ok. Os medikits podem sair daqui, portanto também já tem um espaço próprio ali para ficar. Ok. Os medikits vão aqui para baixo. Pode escrever ali médico. Médico no armário. Tipo, venho aqui. Escrevo. Médico. Médico. Ok. Vamos pôr o médico em azul. Okay. Medikit. Vamos tirar daqui mais um medikit. Vamos abrir aqui. Colocamos aqui o medikit. Aqui armário de baterias. Baterias.
Se calhar mais à frente, o que eu faça? Baterias, pomos quê? Vermelho, não? Yeah. Baterias a vermelho. Baterias a vermelho, tá. Médico, baterias, água, cenas alien, comida, comida, que é peixe. Não vale a pena guardar esta comida que está aqui, aqui dentro, porque ela estraga. Esta comida, as frutas e sementes, estragam bem rápido. Aqui temos a cena para carregar baterias, baterias em baixo, medikits, medikits em baixo. Aqui temos o nosso fabricador e aqui vamos construir o rádio. Preciso só de minério de cobre. Cobra. E está feito. This is Officer Keen in Light Pod 19. Olha, novo. The captain is gone. I have assumed command. The last thing the captain did was give me coordinates for dry land. We regroup 1.5 kilometers southwest of the crash site. Stay together and 1.5 km sudoeste. This message will now sudoeste. Rendezvous coordinates corrupted. Isto deve ser uma nova ilha. Será? Alguma ilha que eu ainda não tive. Signal location uploaded to PDA. Ai, caraças. É para lá que nós vamos. É para lá que nós vamos, amiguinhos. No próximo episódio. Yeah. Bom, entretanto, o que é que tu ias fazer? Uma coisa que estás para fazer à bué. Que é, veres isto. Ok, está feito. Feito, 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 feito. Isto aqui já tínhamos visto e agora temos aqui. Isto, cama, cama, isto. Cafeteira, máquina, prateleiras. Estas prateleiras, posso calhar criar uma, pá, e colocar aqui. O que é que vocês acham? Era giro. Colocar aqui a prateleira. Pá, e... Ah, temos uns posters, é verdade, temos uns posters. Ah, perdi os posters quando morri. Perdi os posters quando morri. Não acredito. E perdi a nave quando morri. Perdi a cena pequenina quando morri. Perdi tanta coisa quando morri. Tínhamos uma nave para pôr aqui. Tínhamos o boné. Tínhamos. Ganda barraca. Bom, caga nessa merda. Até já nem me apetece fazer prateleira nenhuma. Prateleira simples, parede orgânica, balcão, lixeira, recipiente. Pá, isto podemos ir pondo, espalhado por aqui, só para dar uma alegria. Podemos depois fazer uma sala destas para pôr onde eu ponho o meu setup, com cadeira. Ok? Pode ser até outra sala daquelas. Banco. Isto é para enfeitar. Pá, o que me está a preocupar é que eu não... Eu não acredito. Perdi a cena da profundidade do meu simbolo. Bom, vou ficar por aqui. Estou triste. Morri, perdi a nave miniatura que eu apanhei, perdi o boné, perdi... Zés, perdi bué da merdas. Por causa daqueles bichos de miniatura de merda, pequeninos. E eu também fui estúpido. Será que eu já não tinha trazido para cá? Ah, tinhas, foda-se. Ai, Zés, foda-se. Já estavas a te esperar, já estava, eu já estava, Zés, eu já estava. Eu já estava. Eu já estava, juro que já estava a te esperar, meu. Eu já tinha vindo cá uma vez, já. Entre gravações vim cá buscar, entre gravações vim, já tinha cá vindo. Aí, Zé, estava mesmo a te esperar, juro. Pronto, mas de qualquer maneira perdemos a peça, o módulo, para colocar no nosso pinguim para ir à profundidade. Eu não tenho a máquina aqui. Posso vocês dizer, mas Rick, a máquina já vais ficar com o teu fabricador, já tens a máquina. Não tenho a máquina, onde é que ela está a máquina? Quero a máquina para fazer os upgrades. Ó, oh, para ir a mais profundidade com o meu simov. Como é que eu agora vou a 1.5 km de profundidade com o meu simov? Não vou. Vou ter que criar o outro, aquele robô. Ó, oh, não tenho aqui a máquina. Bom, não interessa. Deixa-me lá colocar aqui umas prateleirazinhas. Só mesmo para enfeitar, porque está a precisar de um toquezinho, né, amiguinho? Tá. As prateleirazinhas. E agora pomos aqui um de cada lado um posterzinho daqueles. O que é que vocês acham? Temos aqui... este aqui que é a cena que a gente vai criar. A gente vai criar este. E vamos colocar... poster Keep Calm. Poster Trás Prom. Vamos colocar este aqui. Deixa-me ver. Ok. Vamos colocar este aqui.
Ou seja, já estamos a dar um bocadinho de vida. Eu, quando fabricar a nave para me ir embora do planeta, nem quero. Quero ficar aqui para sempre. Este jogo está muito louco. Só para dar uma alegriazinha ao jogo, para não ser só. Ah, tenho que ir buscar minério. Ah, tenho que ir buscar sal. Ah, tenho que ir buscar isto. Ah, tenho que ir buscar aquilo. É pá, são iguais. The fuck. Apanhar os dois iguais, então, é isso, Ricão. Viva a Kids! E aqui, mesmo de frente, vou criar aquele do. Vou criar este aqui. Subnáutico, do Aurora. Aqui está a cena. E agora, aqui será que está para pôr aqui nas prateleiras? As cenas? Tipo, isto, isto, isto. Ah, só dá para pôr no chão. Ui? Este acho que não dá. Ah, este não dá. Este vamos ter que colocar. Sei lá. Aqui em cima? Que gira aqui em cima. Oh, já começa a ter uns toquezinhos pessoais a cena, né? Quase para apetece chorar, Zé. Pá, só por descargo. Vamos colocar isto e isto. Não sei se isto dá para pôr, se não dá, que se lixe. Não é? Este dá para pôr aqui. Está vazio, mas a gente há de pôr lá qualquer merda dentro um dia mais tarde, não? Mas este não dá, isto é grande. Faz conta que é a cena para os peixes do aquário, não é? Blé. Que deve dar para encher com qualquer merda, não sei o quê. Pronto, isto está, né, Zé? Ah, a gente pode colocar aqui. É uma ferramenta, acho eu, não podemos? Será? Não, acho que não, né? Ah, não podes. Está feito, Zé, está feito, meu. Tivemos a inventar aqui um bocadinho, entretanto, 1h34. Bem, Henrique, não, tá, fica descansado, estás a bacano. Não pares de gravar. Não pares de gravar, está tudo a bacano, Zé. 1h34. Os teus pinguins curtem, eu sei que eles curtem, mas tipo. Caputo, esta merda é grande. Ah, esta merda é grande, acho que não dá ali, né? Porra, meu, como é que eu consigo virar esta merda sem isto virar para o lado? Era bacana, ficava giro aqui, esta porcaria não ficava? Bom, isto vai ser para pôr em cima da minha parteira quando eu tiver a bancada, né, amiguinhos? Bom, está feito. Vamos parar o episódio, sendo que eu mais saio daqui. Estou aqui há horas já, mas pronto. Já ficou com uma cena mais familiar, né? Está uma cena mais bacana, mais familiar, acho eu. Rádio, hotel, armários. Tem ali o ursinho em cima. Tem ali aquilo que é comida dos peixes, mas que não tem comida nenhuma. E tem isto aqui que fizemos. Bom, Zezato, espero que tenham gostado de mais um fantástico episódio. Ai, eu moro em 40. Desse lado, like sobrevioso. Um grande obrigado a todos. E vemo-nos por aí, no canal. Com vocês é Rico Fazeres. Até à próxima e fui! Obrigado!